E agora eu estou aqui nessa LT12, finalizando o último teste dela, que é o de sensor de água. Ou seja, eu pedi para ela encher no nível extra baixo, ela encheu e parou. E agora eu faço o próximo nível, que é o teste do pressostato dela. E agora ela tem que parar de encher, ela já está quase no nível dela para ela parar, porque ela está sem roupa, não tem peso, só o peso da água, então ela já vai parar a qualquer momento. E assim que parar ela já vai começar a bater. Começou a bater sem problemas, é isso aí, ó. Tá batendo um pouquinho mais forte, por quê? Porque eu estou solicitando o jeans. Porém, se eu pedir o delicado, vamos pedir o delicado aqui, você vai ver que ela vai bater mais lento. Isso mostra que a placa está fazendo todas as funções dela. Se eu solicitar o rápido, ele vai ser a mesma coisa, porém ele me trocou as luzes aqui. Desculpa, vamos voltar aqui de novo. Vamos pedir o jeans. Você vai ver que ele vai estar pedindo um tempo mais longo e agitando mais forte. Se eu solicitar o rápido, ele já desceu aqui para agitação e você vê que ele já bate no nível normal. Ok? Isso já finaliza agora a máquina. Vou solicitar ela agora o médio e ela vai solicitar água de novo. E daqui a pouco ela já para de encher. Então o teste do pressostato está ok. Pedir de novo. E é isso aí. LT12. Trocado o câmbio, que está aqui nesse canto. E esse monte de sujeira aqui era tudo graxa. Ele jogou graxa para tudo quanto era lado, como vocês viram na filmagem anterior. Recolher minhas ferramentas. E é isso aí. Até o próximo concerto.